22 aninhos atrás, nasceu um anjo que traz muita alegria à minha vida. Hoje é dia 22 de maio, um dia muito importante tanto para você quanto para nós, os tiros. Te agradecer por tudo que você faz pela gente e continue sendo essa pessoa maravilhosa que eu sei que você é. Parabéns pra você, nessa dada querida. Parabéns, minha linda, minha morena. Beijos. Oi, Sofia. Meu nome é Sara. Esse aqui é o Marlin. Nós dois estamos aqui pra te desejar um feliz aniversário. Dizer que nós te amamos muito, muito mesmo. O maior que você possa imaginar. Parabéns pelo seu dia, tudo de bom, felicidade, saúde. Saiba que o que precisar, seus fãs sempre estarão aqui. Beijos, parabéns. Amamos. Feliz aniversário, eu te amo muito. Beijo. Feliz aniversário, Sofia. Muita paz, muito amor, carinho, muitas realizações. Oi, Sophie. Hoje eu vim aqui pra te desejar um feliz aniversário. Saiba que eu te amo muito. Um beijo. Nesse aniversário, você seja muito feliz, porque você merece. Você é uma princesa, Sofia. Você é uma pessoa incrível, Sofia. Você merece muitas coisas. Você é uma mulher muito linda, guerreira, batalhadora. Conquista tudo o que você quer. Você merece tudo, todo o sucesso que você está tendo. Enfim, feliz aniversário e eu te amo muito. Que Deus possa permitir que essa data se repita por muitos e muitos anos e que Ele te ajude cada vez mais a você realizar todos os seus sonhos e conquistas. Estarei aqui sempre acompanhando esse trabalho seu maravilhoso que vem crescendo cada vez mais. Fala, rainha, feliz aniversário, muita paz e saúde hoje e sempre. Saiba que sempre estarei ao seu lado para tudo que vier esse ano, não só esse ano, como todos os anos que ainda vai por vir. E eu tô aqui pra desejar parabéns por tudo. Parabéns, linda. Beijo, te amo. Feliz aniversário. Que Deus venha abençoar a sua vida e que você seja sempre muito feliz porque você merece. A sua felicidade é a minha. Eu te amo muito, meu amor. Estarei pra sempre com você. Eu quis desejar muita paz, muito amor, muito sucesso, muita felicidade. Sou, te amo muito. Eu vim aqui pra te desejar muitos anos de vida. Parabéns. Que Papai Céu te ilumine todo dia da sua vida. E que sempre lembre da gente, nós Tirulipos, no caso, que te amamos muito, tá? Beijos e beijos.